Programa TPM. Oferecimento Fisioforma Estética de Resultados. Vivenda do Brasil, cosméticos inteligentes. Precatório. Quem nunca ouviu falar, um dia vai ouvir. E é sobre isso que nós vamos falar agora aqui no TPM. Fique ligada. Pessoal, hoje aqui no nosso programa TPM estamos recebendo o advogado tributarista, Dr. Rodrigo Forstenetti. Doutor, é um prazer recebê-lo aqui no nosso programa. Prazer é meu. E para isso, querido, eu quero que você explique pra gente o que vem a ser os precatórios. Olha, os precatórios, eles são títulos que representam dívidas do governo. Certo. Então, no caso, você, vou dar um o exemplo. Governo está devendo para o cidadão. Isso. Vou dar um exemplo básico para facilitar a compreensão. Se você tem um problema trabalhista, sim, você ingressa com uma ação contra o seu empregador e, ganhando essa ação, você recebe os valores, ou caso não consiga recebê-los, você penhora bens, você busca a satisfação da dívida. Contra o governo, não existe isso. Quando você ganha uma ação contra o governo, então, seja o funcionário público buscando reajustes, diferenças, enfim, seus direitos, como você bem disse, Zezé, ou seja, qualquer outro tipo de ação, indenizações, desapropriações, por exemplo, que ocorre muito, contra o poder público, você recebe quando o crédito não é considerado como de pequeno valor. Que é de 60 salários, se não me engano, isso, não é isso? Perfeito. Aí você recebe um título que é denominado de precatório. Então, e aí vamos lá. E aí a coisa, vamos lá. E aí Luciana, vamos lá. Você pode soltar outra pergunta aí que ele vai te explicar tudo. E me fala uma coisa, então são vários tipos de precatório. Isso, perfeito. Hoje, na verdade, você teria dois tipos de precatório. O que nós chamamos de precatório comum e o precatório alimentar. Tá? Como é que é? O precatório alimentar são as verbas alimentares, ou seja, o funcionário público tem haveres contra o seu empregador, que é o Estado, governo. E toda a verba dele decorrente é chamado de verba alimentar, consequentemente o título recebido com esses créditos é chamado de precatório alimentar. Certo. Os outros precatórios, ou seja, de natureza não alimentar, são denominados de precatórios comuns. A indenização, a desapropriação, por exemplo, que a Zezé comentou, é chamado de precatório. O valor decorrente da condenação do Estado é chamado de precatório comum. E aí, querido, né? Agora outra coisa. No caso, qual é o procedimento? Então, vamos já para um negócio mais prático. O governo está me devendo. Eu estou aí com esse precatório. Ele continua inadimplente. O que eu tenho que fazer? Rezar para Deus me dar uma vida de uns 150 anos. Eu ia sugerir. Fazer benzer algum trem para ver se vinha esse dinheiro. Mas falando sério, não existe alguma atitude realmente aplicativa judicial dessas, em relação ao governo? Existe. Ou não? Aí entra, inclusive, a mensagem da Luciana ao fazer a alusão ao tema tributo. É engraçado porque o Estado cobra verosamente os seus tributos e as pessoas são instadas a pagá-lo de qualquer maneira. É. E infelizmente ele não honra com as suas dívidas. Né? O Estado de São Paulo hoje, com relação aos precatórios alimentares, ele tem um atraso de 12 anos no pagamento dos precatórios. Bom, tataranetos, né? Pô? Então quer dizer, aquela sua expressão reza mesmo, mas tem que reza rezar, bonito, puxar o porque o negócio é complicado. Agora, eu mencionei que existem dois tipos de precatório, isso influencia, sim, na forma de pagamento. O precatório Qual que é o primeiro? É o alimentício? Isso, o precatório alimentar, ele tem uma preferência, certo, de pagamento. E tem 12 anos de atraso tendo a preferência. O precatório alimentar, tendo a preferência. Os outros precatórios, os comuns, então, por exemplo, você paga um tributo de forma equivocada. Você tem que entrar com uma ação judicial, você vai receber o quê?
um precatório. Esse precatório, autorização constitucional, isso que dói muito, né? Ele é pago em 10 parcelas anuais iguais e consecutivas. E mesmo assim há atraso. Então, olha só. Então, o precatório alimentar era para ser pago à vista. Sim. Como eu mencionei, o Estado de São Paulo tem pago seus precatórios com 12 anos de atraso. O governo federal tem pago com dentro do prazo, mas quando a gente diz dentro do prazo, é um ano e meio, dois anos de atraso. Mas menos mal, né? Mas menos mal. É, hoje, para vocês terem uma ideia, o governo do Estado de São Paulo tem pago seus precatórios de 98. Quando eu digo 98, a pessoa ingressou com uma ação lá por 1970, 1980, passou por todas as fases do processo. A hora que finalizou o processo, ela recebeu um precatório. Então, esse precatório, ele vai receber um número. Você apresenta a documentação como no senha. Órgão. Isso, é como se fosse uma senha. Alguma coisa barra o ano em que você apresentou. Ou seja, esse precatório era para ter sido pago em 98, não foi pago, o governo está pagando agora. Terminando de pagar 98. Bom, o que eu posso fazer? Se mata. Eu posso correr atrás. Eu posso correr atrás. Existem algumas medidas que juridicamente seriam viáveis, né? Como sequestro de bens. Sim. De quem? Do governo? Do Estado. Do governo. Pode sequestrar. Sequestra as receitas. Só que o... Por que só o meu, Luciano? Se você tiver devendo para alguém, o seu credor vai entrar com uma ação, vai pedir penhora online da sua conta corrente. Você acorda sem nada. E hoje é famosa, né? Mas infelizmente os tribunais não têm permitido o sequestro das verbas do Estado, alegando que é por motivo de força maior o não pagamento. Que é um absurdo, porque fica nítida a ingerência dos recursos públicos. Amor, mas já nós vamos fazer esclarecer bem mais coisas, porque agora é o momento da minha patrocinadora Fisioforma. Dê uma olhada aí. O que mais combina com o verão? Fisioforma, é claro. Na Fisioforma você faz tratamentos personalizados para acabar com a gordura localizada, com a celulite, ainda pode fazer depilação progressiva definitiva e ficar livre dos pelos de vez. As profissionais são altamente capacitadas e os aparelhos da mais alta tecnologia. Agora tem novidade também na clínica de Ribeirão Preto, você pode fazer o seu bronzeamento, um sistema exclusivo da Fisioforma que vale a pena você conferir, viu? Não é aquela câmara de raios UV, também não é aquele bronze a jato, é uma novidade aprovada pela Anvisa, que você pode fazer com total segurança, vai ficar com uma cor linda, linda, linda. Bom, já sabe, né? Pra ficar linda nesse verão e em todas as estações do ano, faça o seu tratamento na Fisioforma. Ah, muito bom o tratamento aqui da Fisioforma. As profissionais são muito simpáticas, eu adorei, adoro vir aqui. Todas me tratam muito bem, sempre sorrindo, muito legal. Você viu só? Basta dar uma ligadinha, agendar uma consulta que você vai ter toda essa maravilha pra você. Nosso comercial e voltamos já já. Chegou na Fisioforma uma novidade para depilação progressiva definitiva, que é a luz pulsada SQ, alta tecnologia para você ficar livre dos pelos que tanto incomodam. Agora, se seu problema é gordura localizada, celulite ou flacidez, tem também um aparelho top de linha que trata esses três problemas ao mesmo tempo. Associa aí laser, radiofrequência e vácuo. Maravilhoso, não é mesmo? Não, maravilhoso mesmo são os resultados. Eu tô amando, vou continuar mantendo por um bom tempo, porque tá dando resultado.